Bom dia, meu nome é Jairo Savian, eu sou professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e eu vim apresentar um trabalho aqui na AGU em 2019 que basicamente é testar a hipótese da avaliação da paliprodutividade aqui no sul do Brasil e a influência da corrente das Malvinas e a corrente do Brasil. Então, o que a gente está medindo, né? A avaliação das propriedades magnéticas, né? Elas nos mostram a avaliação do input de material terrígeno nesses períodos. Então, aqui na avaliação do período glacial para o interglacial, nós temos uma variação muito importante nos minerais magnéticos. E isso está totalmente relacionado com o input de oil and dust, ou de poeira eólica, que vem principalmente da Patagônia e precipita aqui nessa região. Então, se eu tenho mais produtividade, eu tenho uma produtividade muito maior das bactérias magnetotáticas, que são um indicativo da produtividade primária nos oceanos. Então, a gente consegue observar nesses períodos glaciais um aumento enorme dessas bactérias, a gente pode ver aqui nas imagens aqui, e no período interglacial a gente não tem a produção dessas bactérias. Então essa é a ideia, testar a avaliação da produtividade primária nos oceanos, principalmente no Oceano Sul. Certo? Obrigado.